Seu Edson, há quanto tempo o senhor é voluntário? Comecei dia 12 de abril de 1998. Fiz duas quimioterapias, grávida ainda, e ele nasceu. Depois eu fiz mais 6 quimioterapias e depois eu fiz 36 radioterapias. Para instalar esse equipamento também de altíssimo valor. Então o desafio sempre é, evidentemente, ir atrás desses recursos, conseguir recursos. Falava, não, liga para ela para você ver como ela está bem. Vai lá visitar. E às vezes eu falava, ah, eu não consigo, eu não quero ver ela careca. Mas não, pode ver. Aí eu mandava fotos, sabe? Às vezes parece um ambiente triste, mas não é. Tem muito exemplo também, né? Porque a gente vê os médicos daqui e dá pra ver várias áreas, porque eu passei pelo médico cabeça e pescoço, tem aqui da oncopediatria, tem várias áreas, dá pra ver bastante. Continuo aqui junto com vocês, que me alegram sempre, porque tudo eles vêm perguntar pra mim. Isso pra mim é um orgulho, porque com a minha idade já era porque eu tá pendurando a chuteira. E ainda tenho muita coisa para fazer, muita coisa. O doutor Marcos Mauad falou, seu filho está curado, não tem mais nada. Foi o melhor dia da vida. É um trabalho extremamente gratificante. Acho que depois conheci os dois receptores, né, em nosso encontro que a gente teve no Rio. Então isso foi muito bom, foi muito recompensante, porque não só pelas crianças, né, mas pelas famílias, né, que hoje estão bem, têm uma vida. Eu sempre procuro me lembrar que eu devo essa contribuição social, né, à sociedade, ao Brasil, aos pacientes. Então é gratificante a gente vir para um ambiente desse e também conseguir fazer uma medicina de ponta, eu diria assim, num país tão carente, né? A gente consegue fazer muita coisa dentro de um sistema público aqui. Vou pedir para você fechar o olho e pensar em tudo que você viveu. E quando você ficar à vontade, é só abrir o olho, olhando para a câmera, que eu quero passar essa mensagem através do seu olhar, tá bom? Então pode fechar. Quando quiser abrir, pode abrir. Páginas em branco para você continuar colocando suas imagens aqui, ó.